dentro de nós uma imensidão de nós mesmos. E de lá de dentro tiramos sonhos, realizações, emoções, satisfações, lembranças. E é de lá de dentro ainda que despimos a tristeza, a angústia, as decepções e os medos. Temos necessidade, sim, em cada ciclo de nossa vida, de reconstruir, reestruturar e recriar a nossa alma. E fazemos isto com maestria. O canto e a dança nos permite essa construção dentro de nós mesmos.